Olá, boa tarde e bem-vindos ao programa Nossa Fé Nossa Vida, que é transmitido aos domingos por intermédio do canal 49 na cidade de Fresno, aos domingos às sete horas da tarde e repetido às terças-feiras às seis e meia da manhã. Eu sou o diácono João Souza da diocese de Fresno. E também da paróquia de Santa Cristina em Hanford. Bem-vindos. Estou fazendo o programa hoje com o diácono António Borba Terlock. Antônio, António, boa tarde, como estás? Boa tarde, Diácono João Sousa. Olha, agradeço muito a honra que me deu de me chamar Diácono, mas... E te Diácono! Doutor António Borba, pensei que tinha dito. Eu agradeço a honra, mas já é... Estou cá, velho. Pá. Já, já que não, não acho assim já... que... Disse. Já passou a idade. Eles já não me aceitam. Não, não, não. Por exemplo, eu... aqui em França, não. Não, eu sei que. Qual é a idade para, para entrar no diaconado? 59. 59. Para começar, para aplicar, tem que ter uns 57, o máximo 58, porque leva um ano a fazer a aplicação para, para diácono. Olha, para entrar. Ainda bem que, que o diácono João Sousa deixou, uh, deixou, ou deixou que o espírito o iluminasse e aceitou ser diácono, porque foi, tem dado muito à comunidade. Obrigado. Pois o meu padre perguntou, era o padre Daniel Ávila, já pensaste em ser diácono? Eu disse, já. Eu era surpreendente na altura e ele disse, já pensaste? Disse, já. Mas eu sinto o chamamento e eu acho que essas coisas é só para quem é chamado. Dali a três anos ele faz a pergunta, a mesma pergunta, eu disse, o padre, a mesma resposta. Já pensei, gostava de ser, tinha honra, tenho disponibilidade para isso, mas nunca fui chamado. No outro dia... Aconteceu qualquer coisa, dali uma semana já estava em reuniões e a saber como é que se faz e nunca mais acabou. Mas da qual foi dois... o chamamento então? Quem é que o chamou? Bem, o primeiro, essa coisa foi o Padre Daniel, que me disse, já pensaste em disse, Sim, já pensei. E quando, três anos depois, quando isso aconteceu, isto foi num sábado, a gente ia para a casa dos Salvadores em, em Helmar uma reunião da região. Minha mulher e eu éramos o casal regional. Íamos da Hanford, eu e o Padre Daniel. Uh, e um, no outro dia era domingo, eu vou à missa. Tínhamos um diácono na paróquia. Ele, uh, eu ia entrar, ia chegar à igreja. Ele vinha a sair. E eu disse: Lá o diácono, como é que se faz para ser diácono? Eu disse: É para a reunião é, é em Hanford e é agora quarta-feira. Eu já vou dar o teu nome para tu, para tu ir lá saber mais. Lá é que eles te vão dizer tudo. Disse, ok, isso é só para saber. Yeah. Depois chego lá, eles começam a explicar. Olha, as classes começam em setembro. Uh, deram-me lá um papel, vou escrever o meu nome e a minha direção e o telefone e essa coisa olha, já fiquei matriculado para começar em setembro isto foi em julho, à volta de 10 de julho do ano 2003 e em setembro de 2003 <laughs> já estava nas classes e o primeiro ano eles perguntaram-me é, porquê é que tu vens para aqui eu disse, não sei vais ser diácono? Eu disse, não sei porque eu não sabia, vim ver Uh, eu disse mesmo, e vem ver e depois depois no fim do ano desse ano havia o retiro, do primeiro ano e eu fui ao retiro e de repente aconteceu assim lá qualquer coisa que eu sentia então um chamamento e nunca mais olhei para trás e, e hoje acho que estou no lugar onde Deus me quer gosto muito de ser diácono e trabalho bastante toda a gente sabe disso portanto não estou a ganhar é verdade pois, é verdade, trabalho é verdade não é? trabalho full time uh, nisto faço o que posso e gosto muito e, portanto se alguém nos está uh, está conosco nos está a ver e uh, tem dúvidas se pensa talvez eu podia ser diácono qual era o conselho que o diácono João Sousa dava a essa pessoa a esse indivíduo que me chamasse que me chamasse, quanto antes esse é o diretor do Diaconado na Diocese e todas as pessoas têm que começar por, por mim uh, por causa de não irem não nem perder tempo para outros lugares, uh, ou então, o primeiro passo às vezes que eu diga é, vai, vai te encontrar com o teu parco e se ele te certo te apoia, depois chama -me. e a gente começa o processo. Uh, não podem ter mais que 57 anos, tem que falar bem em inglês, têm que ser capazes de fazer as classes, os, traba os trabalhos, homework e tudo uh, em inglês. Mas depois de falarem comigo já começam a ficar com uma ideia porque eu explico as coisas todas a, a, a longa distância para eles entenderem completamente tudo o que é que precisam. E depois, e uma das coisas que eu faço, e isto pode servir para outras pessoas, para outras coisas, quando alguém me diz: Ah, eu não sei se tenho a vocação, mas às vezes já assim uns toques. Parece que há. O que é que tu recomendas? E eu digo a eles: Eu queria que nos próximos três meses fizesses uma hora por semana de visitas ao Santíssimo visita o Santíssimo todas as semanas uma hora de cada vez e fala isso ao Senhor de cara a cara mas fica e espera pela resposta está lá uma hora a rezar em conversa, podes rezar o texto mas pergunta-lhe e a semana que vem, outra vez e depois de três meses tu vais ter a resposta e é interessante que as pessoas vêm para trás e dizem-me o efeito que aquilo é tem eu, eu e a minha mulher acreditamos muito no valor de, de uma visita ao Santíssimo. A gente já faz semanalmente, isto é o ano número 19, há 19 anos que a minha mulher e eu fazemos uma visita semanal um, ao Santíssimo, uma hora por semana. E um, temos recebido muitas graças por intermédio disto. E, portanto, não é só para quem a pensar em ser diácono às vezes há decisões que a gente tem que tomar outras vezes há problemas na vida dificuldades enormes e a gente não sabe como lidar com isto vamos diante do Santíssimo conversemos com ele, escutemos a resposta e assim por diante eu às vezes quando saio de casa já vou em oração, Senhor o que é que eu vou falar contigo hoje, o que é que vamos conversar uhum. e quando chego lá já tenho assim uma ideia Uh, por exemplo, se eu vou pregar no domingo, eu vou, procuro fazer a minha visita à sexta e, já, e vou lá e converso com o senhor sobre o que é que eu estou pensando em dizer no domingo e saber se é isto que ele quer, etc. faz uma diferença enorme na nossa vida espiritual fazer uma visita ao Santíssimo com frequência. Uhum. Nós estávamos aqui a falar no chamamento e esta primeira leitura que nós vamos ler, que é o dia 24 de junho, que é o dia de São João Batista, yeah. há assim uma palavra, e vou ler a leitura daqui a um bocadinho, mas diz assim: O Senhor chamou-me desde o ventre materno. Yeah. Os então, chamamentos de Deus são permanentes e eternos. Deus não chama hoje e arrepende-se amanhã. Deus não faz isso. Se ele fizesse, ele enganava-nos e não era justo. Se eu amanhã não sentir a vocação de, ser, de continuar a ser diácono, e se for Deus que me deu o chamamento, eu vou ficar confundido. Pois. Não é? é? Os chamamentos de Deus são permanentes e eternos. E já vem do começo, não é? Já vem do princípio. Desde o ventre materno. Exatamente. Ok. Portanto, eu vou ler esta primeira leitura. Ok. E eu agora fiquei curioso, quero saber mais. Pois, a leitura, que é, como eu disse, que é de... Do dia de São João Batista, nascimento de São João Batista. Então hoje é domingo? D domingo, 24 de junho. Mas a leitura não é a leitura do domingo, é a, a leitura, leitura de... de São João Batista. Tal importância tem, tem. este santo. Exatamente. Okay. Leitura do livro de Isaías. Terras de Alemar, escutai-me. Povos de longe, prestai atenção. O Senhor chamou-me desde o ventre materno. Disse o meu nome desde o seio de minha mãe. Fez da minha boca uma espada afiada, abrigou-me à sombra da sua mão. Tornou-me semelhante a uma seta aguda, guardou-me na sua aljava. E disse-me: Tu és o meu servo, Israel, por quem manifestarei a minha glória. E eu dizia: Cansei-me inutilmente. Em vão e por nada gastei as minhas forças. Mas o meu direito está no Senhor e a minha recompensa está no meu Deus. E agora o Senhor falou-me, ele que me formou desde o seio materno para fazer de mim o seu servo, a fim de lhe restaurar as tribos de Jacob e reconduzir os sobreviventes de Israel. Eu tenho merecimento aos olhos do Senhor. E Deus é a minha força. Ele disse-me então: Não basta que sejas meu servo para restaurares as tribos de Jacó e reconduzires os sofrimentos de Israel. Farei de ti a luz das nações, para que a minha salvação chegue até aos confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Uau. Uau. Que linda leitura, não é? Muito linda, muito que ternura, linda. Ternura, eu acho. Eu ao ler esta leitura sinto uma grande ternura da parte de Deus, não é? Yeah, yeah. Isto é, uma da, é um daquele, daqueles quatro cânticos do Servo de Javé uh, que até usa-se o, o, uh, o terceiro e o quarto na Sexta-feira Santa e, e o primeiro também às vezes. E este aqui, a gente está a ouvir isto e não sabe, nunca diz abertamente quem é. Chama o servo Israel, mas não sabemos se era o povo de Deus ou se isto se aplica a Jesus. A igreja, normalmente, ao longo dos séculos, tem aplicado isto a Jesus, mas também a igreja escolheu esta leitura. Para a primeira leitura da festa de São João Batista, que também se aplica muito bem. Mas também se aplica, como tu disseste há bocadinho, a cada um de nós. Cada um de nós tem a sua vocação. E João Batista também teve a sua, uma vocação muito especial, uh, sem dúvida nenhuma. Mas aqui diz que o Senhor chamou-me desde o ventre materno, disse o meu nome. Nós, aos olhos de Deus, não somos assim alguém só quase um anónimo não nós somos um indivíduo uma pessoa amada temos um nome e ele conhece-nos por nome eu até às vezes digo que Deus não tem netos são todos filhos ele ama nos a todos e ele conhece a todos por nome não é a gente a gente conhece os nossos filhos por nome mesmo que a gente tivesse muitos a gente sabe Oi. o nome de cada um Oi. e aqui ele diz um, disse o meu nome desde o seio da minha mãe e assim por diante. Todos nós gostamos muito do nosso nome. E até nós sabemos que as pessoas que conversam bem, geralmente estão a conversar com a pessoa e, de vez em quando, usam o nome da pessoa, sim, não é? Sim, sim. É porque nós todos gostamos muito do nosso nome. Tem uma música especial. Tem. Mas, ao mesmo tempo, esta, esta, esta leitura também tem aqui uma, uma parte que talvez... Uh, diz assim, como é, eu não sei se vou encontrar, mas diz que a palavra pode ser como uma espada afiada, não é? É. Yeah. Uh, portanto, yeah. As... Yeah. Fez, fez da minha boca uma espada afiada, abrigou-me a à sombra da sua mão, tornou-me semelhante a uma seta aguda, espada afiada. Portanto, eu disse há bocado que havia muita ternura, mas também às vezes é preciso dizer a verdade, não é? E às yeah. vezes a, a verdade fer. É, sem dúvida, é. sem dúvida nenhuma. Um outro aspecto muito interessante desta leitura é, farei... Ah, eles dizem que já não tenho tempo de dizer isto. acabas o, uh, uh, o okay. pensamento aqui a é um bocadinho. Sim, sim. Bem, caros amigos, como é costume, a meio do programa, a gente faz uma breve interrupção, cerca de um minuto. A gente volta uh, dentro de alguns momentos... E agora eles estão a dizer que falta 5 segundos e quatro e três, e olha, a gente volta até já. Join KXT and Holy Spirit Church every Sunday morning at 10 a.m. for a live mass. The only live Catholic Mass direct from Holy Spirit Church on KNXT, Channel 49, 35, and 38 Bakersfield, and streaming live on KNXT.TV. Are... The first live Mass every Sunday at 10 a.m. on KNXT and KNXT.TV. We're here before dawn. We're here at midnight. We're here when life begins, and here when it ends. We spend hours training, bonding, and earning their trust. We are their voices, their allies, and their advocates, now and in the future. This is not just our job, it's our passion. We are Fresno Chaffee Zoo. Olá, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé, Nossa Vida. Na primeira parte nós meditamos na primeira leitura da missa de hoje, do livro do profeta Isaías. E ainda uma, uma ideia que eu queria vincar antes de irmos ao Evangelho da missa de hoje. As últimas palavras da, da, da primeira leitura são: Farei de ti a luz das nações, para que a minha salvação chegue aos confins da terra. A gente Pode pensar que esta que esta frase não tem assim grande importância, mas tem. Isto define já desde o começo de que a missão do Messias seria uma missão universal, não seria uma missão só para um povo que ficasse reservada ao povo de Israel, mas, mas sim para toda a gente. Isto é importante a gente saber que Deus desenhou a, a história da salvação. Para cobrir toda a terra, todos os povos de todos os tempos. Todos são bem-vindos. E não só bem-vindos, Deus quer que todos sejam salvos, sejam eles quem for. O povo de Israel sempre teve um bocadinho aquela ideia de que eles eram únicos, de que eles eram o povo escolhido e havia sempre um bocadinho de separação, em que não se contatava com os gentios, se havia um contato com os gentios, o judeu ficava impuro, tinha que passar uma série de ritos para se purificar outra vez e ficar em bom contato com Deus, etc. Mas não, Deus quer que a sua salvação se estenda até aos confins da terra, porque é um plano universal de salvação de Deus para com o povo. Bem, caros amigos, neste dia de São João, vamos à, ao Evangelho da missa de hoje. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, chegou a altura de Isabel ser mãe e deu à luz um filho. Os seus vizinhos e parentes souberam. Que o Senhor lhe tinha feito tão grande benefício, e congratularam-se com ela. Oito dias depois vieram circuncidar o menino e queriam dar-lhe o nome do pai, Zacarias. Mas a mãe interveio e disse: Não, ele vai chamar-se João. Disseram-lhe: Não há ninguém da tua família que tenha esse nome. Perguntaram então ao pai, por meio de sinais, como queria que o menino se chamasse. O pai pediu uma tábua e escreveu o nome. E escreveu: O seu nome é João. Todos ficaram admirados. Imediatamente se lhe abriu a boca e se lhe soltou a língua e começaram a falar, bendizendo a Deus. Ele começou a falar e bendizendo a Deus. Todos os vizinhos se encheram de temor e por toda a região montanhosa da Judeia se divulgaram estes factos. Quantos os ouviam contar, guardavam guardávamos -se em seu coração e diziam: Quem virá a ser este menino? Na verdade, a mão do Senhor estava com ele. O menino ia crescendo e o seu espírito fortalecia-se. E foi habitar no deserto. Até o dia em que se manifestou a Israel. Palavra da salvação. Glória, Glória a vós, Deus, Senhor. Senhor. Então, António, São João Batista. Quem era São João Batista? São João Batista, eu, eu <coughs> acho que São João Batista, se fosse lá na Fazenda dos Vimes, que estivesse a falar lá nos Açores, aquelas pessoas de uma certa idade iam dizer: Aquilo é que era um homem. Aquilo é que era um homem. Um homem coerente, não era? O homem da sua palavra eu. Uh, penso muitas vezes na figura de São João Batista vemos um, um homem que, já desde criança, vê-se aqui, que eles dizem, mas afinal de <coughs> contas, quem é que vai ser este, esta criança? E, e foi aquele que veio anunciar Jesus, mas ele quando, uh, quando uh, saiu do deserto depois de se preparar, um homem que só tinha as coisas essenciais. peles de camelo, peles de animais, não era? Comia, para vestir. Para assistir, Comia gafanhotos ou, ou outra coisa. E dizia aquilo que às vezes as pessoas não queriam ouvir. Por isso é que eu digo, isto era um homem, nós dizíamos isto. Porque havia lá na, Aquelas pessoas mais antigas, eu não sei se ainda há, mas eu, eu falei há, há dois domingos da minha equipa, tem também um, um senhor na minha equipa que às vezes conta histórias do seu pai. E o seu pai era um homem que um dia foi o doutor e o doutor disse-lhe qualquer coisa acerca de fumar. Ele veio para casa, deitou umas cigarros fora, e nunca mais fumou um dia que fosse. Quando tomava uma decisão, era mesmo aquela decisão. eu acho que São João Batista era assim. Ele anunciava aquilo que tinha que anunciar e não se importava como é que a sua mensagem fosse recebida. Tanto que acabou por perder a sua vida, não foi? Acabou por. Yeah. Cortaram-lhe a cabeça. Yeah. Portanto, São João Batista tem, tem tanto, tanto que se lhe diga. Uma das coisas é que é filho de um casal de velhos, já ultrapassada a idade de poderem ter filhos, e, e, e a mãe dele, Santa Isabel, ficou grávida e ia ter um filho. Dá a impressão de que Deus está dizendo que o Velho Testamento está chegando ao fim, porque quem foi visitar essa senhora, já de idade, velha. Que ia ser mãe, foi uma jovem que também estava grávida e com um filho, Jesus. E elas, é interessante que João Batista e Jesus Cristo viveram debaixo do mesmo teto durante três meses. É? Nossa Senhora foi lá. E também é interessante notar que houve coisas especiais neste encontro. Santa Isabel reconheceu que estava na presença da mãe de Deus. Dando-me a é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor, já a chamar aquela jovenzinha a mãe de Deus, não, é? não foi os católicos mais tarde que inventaram a ideia de, ou o título de mãe de Deus? Isabel uhum. deu isso. pelo Espírito Santo, e foi. Yeah. Yeah. Reconheceu isso desde o começo. São João Batista ficou encantado de receber a visita do Filho de Deus. Começou a dar pulos no ventre da sua mãe. Quer dizer que este foi um nascimento com muitos acontecimentos. Ah, Zacarias era, era um sacerdote e ah, assistia ao culto ah, no templo em Jerusalém e foi-lhe dito que a sua mulher ia, ia conceber e ele não acreditou porque ela já estava velha, já tinha passado o período de poder ser mãe, ele não acreditou o anjo e o anjo disse olha, vais ficar calado até que isto aconteça. So, ele, de repente, perdeu o pio. <laughs> não podia falar, não, não podia dizer nada. Mas, assim que as coisas se cumpriram, e ele deu o nome a João, um, uh, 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 João é o seu nome, pronto, soltou-se-lhe a língua. E ele começou a falar, e até que fez um hino lindíssimo. Uh, bendito o Senhor Deus de Israel, que veio visitar o seu povo, etc, etc. E as pessoas começaram a ver. Ei, Guero, mano... Isto aqui há muita coisa especial, não é? E até alguns ficaram cheios de medo. A ver, isto não é um nascimento normal. Vamos ver isto: o que é que vai dar? Quem é que vai ser este menino que vai sair daqui? Não é? Foi, no fim da leitura, tem uma parte em que ele diz que as pessoas. Uh, todos os vizinhos se encheram de temor e por toda a região montanhosa da Judeia se divulgaram estes factos uhum. quem virá a ser este menino só so, quando ele cresceu começou a pregar e, e as pessoas iam a ele muitos diziam se -se? eu disse naquela altura já dizia que isto aqui vai ser alguma coisa especial e, e foi realmente alguém especial São João Batista é uma ponte é a ponta do antigo para o novo testamento. Ele veio encerrar, ele veio fechar. E a gente às vezes diz, tal pena ele nunca ter sido cristão. Não é? Pois. Ele deu dois dos seus discípulos para se tornarem discípulos dos seus. Mas ele próprio não lhe foi concedida essa graça. Não estava nos desígnios de Deus que ele fizesse parte do reino de Deus que Jesus veio fundar. Ele perdeu a vida... Logo no começo, quando Jesus estava a começar o seu ministério. Mas ele é dos maiores santos da igreja. Só há três santos, três ou quatro, é três santos, penso, que a igreja celebra o nascimento deles. Que é Jesus, Nossa Senhora Sim. e São João, São João Batista. É só. É, é, julgo, é só. E a igreja não celebra os santos no seu nascimento porque naquele dia nasce um pecador. Quando eles morrem e vão para o céu, quando é canonizado quer dizer que a Igreja está garantindo que esta pessoa está salva está no céu, aí já se pode fazer uma celebração, declarar o santo. Mas João Batista, ah, dizem os padres da Igreja, que ele quando nasceu já não tinha pecado. Aquele encontro com Jesus, em que ele saltou de alegria no seio, Jesus purificou do pecado original e ele já nasceu Santo, Não é? e foi sempre assim. Anyway. Eu, imagino, eu, eu imagino aquele encontro entre São João Batista e Jesus quando Jesus veio para se batizar. Portanto, João Batista reconhecia que era Messias, e Jesus disse, "Não, eu quero que tu me batizes". E portanto ele batiza os seus Mas imagina os sentimentos que iriam em São João Batista naquela altura. E há um outro aspecto, outra, uma outra parte que um, talvez o João saiba, saiba explicar bem, que é a questão em que ele manda os seus discípulos falar com Jesus e dizer: Mas afinal de contas, és tu o Messias ou devemos nós esperar outro? Quer dizer que, que seria que ele queria que os seus discípulos sabe, soubessem que era Jesus ou seria que, de alguma maneira, ele ainda tinha dúvidas? Yeah, uh, eu li comentários sobre isso e uh, hoje em dia os teólogos estão divididos nessa parte. A maior parte deles acha que João Batista nunca soube, nunca entendeu por completo uh, o messianismo de Jesus Cristo. Uh, aliás, que ele nunca ouviu perfe perfeitamente, não viu todos os aspectos da mensagem messiânica de Jesus Cristo que ele morreu logo no começo claro. quando essa mensagem estava a ser divulgada portanto ele não sabia como é que se ia realizar esse messianismo um outro aspecto é que João quando estava na prisão já para ser morto ele passou crises como qualquer pessoa que está abandonada numa masmorra naquele tempo em que os presos sempre foram maltratados mas naquele tempo ainda pior há dias que a gente fica a pensar mas afinal por que é que eu estou aqui porque ando a dizer aí umas coisas que as pessoas não gostam de ouvir, incluindo o rei. Mas e... talvez seja de alguma maneira uh, para nós que somos humanos e que às vezes sofremos também o desânimo ai, ou ai. que sofremos a dúvida afinal de contas vemos mas afinal de contas nós não somos os únicos que temos essas dúvidas não somos yeah. isso não a, a, a Madre Teresa de Calcutá não foi yeah. disseram que ela tinha muitas dúvidas no fim da sua oh, vida yeah. não foi yeah. vivendo na escuridão espiritual na escuridão da noite espiritual yeah. e também João Batista talvez pensou depois daquele batismo no Jordão e ouvindo a voz do Pai do Céu etc e depois vai para a cadeia e ele espera que que Jesus vá soltar se ele é o filho de Deus na realidade, ele vai me vir soltar. Como ele não me veio soltar, deixa-me mandar os meus discípulos a perguntar. Epá, é mas és tu ou não? Ah, etc. Bem, caros amigos, dizem-nos que, que o tempo se está acabando. Hoje é o dia de São João Batista. A igreja toda no mundo inteiro celebra o nascimento de São João Batista, um grande santo. É o santo que veio encerrar a jornada de dois mil anos do Antigo Testamento, que começou em Abraão. E terminou em João, para começar o Novo Testamento em Jesus, que veio morrer por nós. Obrigado pela vossa atenção, boa tarde e adeus.